Deus seja louvado, irmãos. Queridos, com a ajuda de Deus, a guia do seu Santo Espírito, vamos ler. O Senhor nos tem revelado esta noite a sua palavra que encontra-se no livro de Gênesis, o primeiro livro da Bíblia, ao capítulo 37. Gênesis, capítulo 37. Os irmãos ficam bem na comunhão, a leitura é um pouquinho extensa. Glória a Deus, aleluia. Mas vamos ficar na comunhão, o Senhor nos ajudará. Glória a Deus, aleluia. Gênesis, capítulo 37. Glória ao Senhor. José é vendido por seus irmãos. E Jacó habitou na terra das peregrinações do seu pai, na terra de Canaã. Estas são as gerações de Jacó, sendo José de 17 anos, apacentava as ovelhas com seus irmãos, e estava este mancebo com os filhos de Bila e com os filhos de Zilpa, mulheres de seu pai. E José trazia uma má fama deles ao seu pai. Israel amava a José mais do que a todos os seus filhos, porque era filho da sua velhice, e fez-lhe uma túnica de várias cores. Vendo, pois, seus irmãos que seu pai o amava mais do que a todos os seus irmãos, aborreceram-no e não podiam falar com ele pacificamente. Sonhou também José um sonho que contou aos seus irmãos, por isso o aborreciam ainda mais. E disse-lhes, ouvi, peço-vos, este sonho que tenho sonhado. Eis que estávamos atando molhos no meio do campo, e eis que o meu molho se levantava e também ficava em pé, e eis que os vossos molhos o rodeavam e se inclinavam ao meu molho. Então lhe disseram seus irmãos, tu, pois, deveras reinarás sobre nós? Tu deveras terás domínio sobre nós? Por isso, tanto mais o aborreciam por seus sonhos e por suas palavras. E sonhou ainda outro sonho, e o contou aos seus irmãos, e disse, eis que ainda sonhei um sonho, e eis que o sol e a lua e 11 estrelas se inclinavam a mim. E contando a seu pai, seus irmãos, repreendeu o seu pai, e disse-lhe, que sonho é este que sonhaste? Porventura viremos eu, e tua mãe, e teus irmãos, a inclinar-nos perante ti em terra? Seus irmãos, pois, o invejavam. Seu pai, porém, guardava este negócio no seu coração. E seus irmãos foram apacentar o rebanho do seu pai, junto a Siquém. Disse, pois, Israel a José, não apacentam os teus irmãos junto a Siquém? Vem, enviar-te-ei a eles. E ele lhe disse, eis-me aqui. E ele lhe disse, ora, vai e vê como estão os teus irmãos e como está o rebanho, e traze-me resposta. Assim o enviou do vale de Hebrom. E José veio a Siquém e achou um varão, porque ele andava errado pelo campo, e perguntou-lhe o varão, dizendo, que procuras? E ele disse, procuro meus irmãos, diz-me, peço-te, onde eles apacentam? E disse aquele varão, foram-se daqui, porque ouviu-lhes dizer, vamos a Dotã. José, pois, seguiu seus irmãos e achou-os em Dotã. E viraram-no de longe, e antes que chegasse a eles, conspiraram contra ele para o matarem. E disseram uns aos outros, eis lá vem o sonhador mor. Vinde, pois, agora e matemo-lo, e lancemo-lo numa destas covas, e diremos, uma besta fera o comeu, e veremos que será dos seus sonhos. E ouvindo-o Rubem, livrou-o das suas mãos e disse, não lhe tiremos a vida. Também lhe disse Rubem, não derrameis sangue, lançai-o nesta cova que está no deserto, e não lanceis mão nele para livrá-lo das suas mãos e para torná-lo ao seu pai. E aconteceu que chegando José a seus irmãos, tiraram a José a sua túnica, túnica de várias cores que trazia, e tomaram-no e lançaram-no na cova, porém a cova estava vazia e não havia água nela. Depois assentaram-se a comer pão e levantaram os seus olhos e olharam, e eis que uma companhia de ismaelitas vinha de Gileade, e os seus camelos traziam especiarias e bálsamo e mirra, e iam levar isso ao Egito. Então Judá disse aos seus irmãos, que proveito haverá
em que matemos o nosso irmão e escondamos a sua morte? Vinde e vendamo-lo a estes ismaelitas, e não seja nossa mão sobre ele, porque ele é o nosso irmão, nossa carne. E seus irmãos obedeceram. Passando, pois, os mercadores medianitas, tiraram e alçaram José da cova, e venderam José por 20 moedas de prata aos ismaelitas, os quais levaram José ao Egito. Tornando, pois, Rubem a cova, eis que José não estava na cova. Então rasgou os seus vestidos e tornou-os a seus irmãos e disse: o moço não aparece, e aonde irei? E eu onde irei? Então tomaram a túnica de José, mataram um cabrito, tingiram a túnica no sangue, e enviaram a túnica de várias cores e fizeram levá-la a seu pai, e disseram: temos achado esta túnica, conhece agora se esta será ou não a túnica do teu filho? E conheceu-a, e disse: é a túnica do meu filho. Uma besta fera o comeu, certamente foi despedaçado José. Então Jacó rasgou os seus vestidos, e o pôs saco sobre os seus lombos, e lamentou a seu filho muitos dias. E levantaram-se todos os seus filhos e todas as suas filhas para o consolarem. Recusou, porém, ser consolado e disse: na verdade, com choro hei de descer ao meu filho até a sepultura. Assim chorou seu pai. E os medianitas venderam no Egito a Potifar, eunuco de Faraó, capitão da guarda. Até aqui, queridos. Amém. Aleluia, Jesus. Glória ao Senhor. Amados irmãos, aqui está a palavra nesta noite que o Senhor nos traz adiante. Porque nós, irmãos, nós não temos condições alguma se o Senhor não nos ajudar em tudo nesta vida. O Senhor tem um plano na vida de cada um de nós, irmãos. E aquilo que já está traçado na vida de cada um de nós, irmãos, pode acontecer o que vier a acontecer, não importa. O que está traçado na vida do irmão, na vida da irmã, na vida da igreja, irmãos, basta nós sermos fiéis, honrar o Senhor e guardar os seus preceitos. E o Senhor vai cumprindo os seus desígnios na vida de cada um de nós. Pode levantar o que levantar, irmãos, não importa. O irmão e a irmã fica firme na presença do Senhor e jamais nega a eficácia da graça de Jesus Cristo, nosso Senhor. Os irmãos vejam bem, que Jacó, irmãos, nasceu, irmãos, junto com o seu irmão, praticamente um pouquinho depois do seu irmão Esaú. Mas o Senhor tinha um plano na vida de Jacó, e os irmãos sabem que a primogenitura tinha validade. E um dia, passado o tempo, por permissão de Deus, Jacó, irmãos, comprou esta primogenitura de seu irmão Esaú, qual chorou muitos dias e não pôde reavê-la. Glória ao Senhor. E Jacó, irmãos, teve que partir da terra da casa do seu pai. Nós vamos resumir bastante. Isaac, que era o seu pai, e foi trabalhar nas terras do seu tio Labão. E ele, irmãos, encontrou aquela que seria, irmãos, o amor da vida dele, se apaixonou por ela, amou ela à primeira vista, desejou tê-la como esposa, glória ao Senhor. Só que ele foi enganado pelo seu tio, irmãos, porque o seu tio viu que tinha uma benção especial sobre Jacó. E ele então, irmãos, foi feita uma proposta para ele ter Raquel. Mas depois ele foi enganado, era para trabalhar 7 anos, acabou trabalhando 14 anos para adquirir aquilo que era o desejo dele, mas sempre com alegria, sempre, irmãos, honrando e glorificando a Deus, porque o Senhor sempre mostrava que estava com ele,
Sempre. O Senhor, irmãos, o tio dele queria trocar a benção, porque via, irmãos, que o acordado outrora, a benção se dirigia para Jacó, e ele trocava a benção. Jacó não reclamava, Jacó não se indignava, irmãos. Ele falava: tá bom, tio, o senhor quer agora desta forma, é desta forma, não tem problema, porque ele sabia que aonde ele colocasse a mão dele, o Senhor ia prosperar. Glória ao Senhor. E assim foi, irmãos, até ele, irmãos, ter os seus filhos, casou-se com Leia, foi enganado, teve Leia, e depois teve Raquel. O Senhor foi dando filhos para ele, e de Raquel nasceu José, irmãos, e nasceu Benjamim também, os dois últimos, glória ao Senhor. Irmãos, e tinha um mistério na vida de José, um mistério muito grande, não era culpa dele. O mistério que Deus depositou na vida daquele moço, glória ao Senhor. E tem um mistério na vida da igreja de Jesus Cristo na terra, que o Senhor depositou, irmãos, sobre, dentro da igreja, glória ao Senhor. O tempo se passou, glória ao Senhor, José foi crescendo, irmãos, e por causa da sua sinceridade, por causa da sua fidelidade, do seu respeito, do amor que ele tinha para com o seu pai. Irmãos, isso é um ensinamento tão glorioso para todos nós, para a mocidade. Aquele que honra a Deus, que respeita a Deus, que é fiel a Deus, as coisas acontecem diferente na vida dele. Glória ao Senhor, não quer dizer que não vai ter luta, não, não quer dizer que não vai ter, irmãos, guerras na sua volta, glória ao Senhor, porque na terra tem um espírito, que é um espírito maligno de inveja, de ciúmes, irmãos, e que infelizmente está sobre a terra desde a fundação dos tempos. Então José ia prosperando, irmãos, mas na reverência, na sabedoria, na educação, ouvindo os conselhos do pai, aprendendo, glória ao Senhor. Mas os irmãos dele, irmãos, não era da mesma forma. Os irmãos deles, irmãos, ainda não haviam compreendido o quão maravilhoso é um homem e uma mulher que se detém nos caminhos de Deus, e que obedece o pai, obedece a mãe, obedece, irmãos, aquilo que o Senhor requer. Os irmãos dele, irmãos, não tinham consciência, glória ao Senhor, daquilo que estava dentro de José, e que foi crescendo cada dia, porque já era um plano de Deus. Tem coisas na tua vida, na vida dos teus familiares, na vida dos teus conservos, que tu e eu não sabemos hoje, mas o tempo vai passar, e Deus mostrará. Bem-aventurado é o irmão e a irmã que compreende que Deus é que está no comando de tudo. Passa o que passar, irmãos, faça o inimigo o que fizer, Deus vai concluir o plano dele, glória ao Senhor. Então José ia se destacando, mas na humildade, irmãos, a importância de sermos humildes e obedientes, aleluia, Jesus. E o pai dele mandava os filhos, outros filhos, apacentar as ovelhas. Olha o que nós lemos aqui. Falou para os filhos ir apacentar as ovelhas em Siquém. Chamou José, irmãos, porque ele tinha mais confiança em José. E que culpa tinha José de ele ter conquistado o respeito e a confiança do pai Jacó? Glória ao Senhor. Irmãos, o Senhor dava sonhos para José. E no sonho o Senhor já estava retratando o que seria o futuro daquele moço. E ele contava os sonhos porque ele era simples, ele não tinha malícia. Ele, irmãos, não esperava que os seus irmãos tinham tanta maldade no coração.
Glória a Jesus. Então ele contava os sonhos. Oh, eu sonhei que tinha 11 molhos, e tinha o meu molho, e o meu molho se levantava, e os outros 11 molhos também se levantavam e me reverenciavam. Depois contou da lua, do sol, das estrelas. Irmãos, como sendo os seus irmãos, o seu pai e a sua mãe, até mesmo Jacó, irmãos, o repreendeu, porque Jacó já via que alguma coisa diferente estava no moço, e até mesmo queria, irmãos, esconder ele. Glória! Mas, irmão, não tem como esconder o que é de Deus. O que é de Deus não dá para esconder por muito tempo, aleluia, porque o que Deus faz é perfeito, e o que Deus fará na tua vida será perfeito, glória a Jesus. Então, irmãos, ele falou, vai atrás dos seus irmãos para ver onde que eles estão, se eles certamente estão apacentando esse quem, e ele falou, eis-me aqui, meu pai, eu vou. E José havia ganhado uma túnica do pai de diversas cores, como um presente, porque o pai se agradava dele. O pai, irmãos, irmão, irmã, vocês estão entendendo a profundidade da palavra? Glória ao Senhor. Quando nós nos colocamos para agradar a Deus em primeiro lugar, mesmo sem você esperar, de repente, alguma coisa acontece na tua vida que você não estava nem esperando. Glória a Jesus, aleluia. E isso, irmãos, causou mais inveja ainda dos irmãos. Então ele foi lá ver onde estavam os irmãos, e pelo caminho não os encontrou, encontrou com outro homem, que, irmãos, pela redondeza, um estranho que havia visto eles, como nós lemos, indicou onde eles estavam. Glória ao Senhor. E quando ele foi se aproximando, os irmãos já estavam tramando contra ele. E lá vem o sonhador mor, aleluia, Jesus, matemo-lo, porque ele é o preferido do nosso pai, vamos matá-lo, glória, porque ele nos traz tristeza. Olha, irmãos, glória ao Senhor, olha que espírito que tomou os irmãos de José, e a igreja tem que clamar pelo sangue do Senhor Jesus nos dias de hoje, para que um espírito contrário também não nos tome na terra, mas que nós venhamos ter o Espírito Santo da graça, cujo qual aniquila qualquer outro espírito contrário e blinda nossa alma. Glória ao Senhor, aleluia. Então estavam tramando, irmãos, para o matar, e Deus não deixou, tomou o irmão Rubem, falou, não, matar não. Então decidiram entre eles lá, irmãos, vendê-lo. Glória ao Senhor. E vinha, irmãos, uma comitiva de ismaelitas, cujo qual, irmãos, eles negociaram José, pegaram a túnica, molharam a túnica no sangue de um cabrito, glória ao Senhor, e levaram para o pai chorar, aleluia. Santo é o Senhor. Olha, irmão e irmã, quanta trama, quanta mentira, por causa do sentimento da inveja. Aleluia, mas não importa, irmão, levanta o que levantar, Deus te anuncia nesta noite por esta palavra, o que é teu, ninguém poderá tirar da tua mão. Glória ao Senhor, ainda que haverá lutas e guerras, mas o Senhor anuncia por esta palavra, aleluia, o que já está traçado, aleluia, ninguém poderá desfazer, aleluia, Jesus. José foi vendido, irmãos, por um eunuco do rei do Egito, chamado Potifar. Esse eunuco levou José para a casa dele, lá ele serviu, e aonde José colocava a mão, prosperava. Colocava a mão no jardim, prosperava. Colocava a mão para fazer alguma outra parte na casa, prosperava. Colocava a mão para fazer, irmãos, uma comida, era diferente. Glória ao Senhor, porque quando Deus está na vida de um homem e de uma mulher, aonde ele entra, a prosperidade entra com ele.
aonde ele vai, irmãos, aleluia, o Senhor vai com ele, o que ele for fazer, o Senhor faz por ele, aleluia, mas ele tem que se permanecer na humildade e reconhecer, quem fez foi Deus, quem falou foi Deus, quem agiu foi Deus, aí Deus faz aumentar a prosperidade, glória ao Senhor. Irmãos, e a esposa de Potifar colocou os olhos nele, aleluia Jesus, e quis, irmãos, contaminar José, glória ao Senhor, mas ele havia aprendido do seu pai a respeitar, irmãos, ele disse, eu pecar contra Deus e contra o meu senhor, naquele tempo Potifar era o senhor dele, porque ele havia sido comprado por Potifar, glória ao Senhor. Eu desrespeitar a Deus e desrespeitar o meu Senhor, tudo que eu aprendi com meu pai lá em casa, jogar tudo fora agora, por causa de momentos, por causa do prazer, por causa de algum contentamento momentâneo, ó igreja, aleluia, são tempos difíceis na terra, e muitos pratos o adversário tem colocado diante da mocidade, diante de todos nós, para ver se nós, irmãos, aleluia, trocamos o que de mais sublime já recebemos do Senhor, que esta graça maravilhosa, para ver se nós vamos trocar por algo momentâneo, que hoje tem e amanhã não tem mais, que hoje, irmãos, traz alegria para a carne, mas amanhã traz uma tristeza, aleluia, em nome do Senhor Jesus, recebamos em nós a consciência cristã, e que nós não venhamos trocar nada deste mundo, porque nada deste mundo tem valor, comparado com a graça de Jesus Cristo. Santo é o Senhor, ofertas vêm, pratos vêm, aleluia, principalmente se você tem o dom de Deus, a guia de Deus, a benção de Deus, a graça do Filho de Deus, santo é o Senhor, aí o adversário quer te derrubar o tempo todo, quer fazer armadilha o tempo todo, mas o que Deus já preparou na tua vida, já está traçado, e o Senhor hoje, irmãos, relembra todos nós, ninguém, irmãos, poderá se atravessar no caminho de Deus, para impedir algo de chegar na tua vida. Aí José foi preso porque a mulher denunciou ele, mas ele não se entregou. Foi preso, foi parar no cárcere por muitos anos, glória a Jesus. Lá no cárcere Deus honrou ele. Lá dentro do cárcere o dom que estava nele, irmãos, aleluia Jesus, manifestou com sonhos de novo, interpretou o sonho do padeiro, interpretou o sonho do copeiro, cumpriu os sonhos dele, até que chegou o dia da libertação, até que chegou o dia da exaltação, até que chegou o dia do sofrimento cessar, ele chorou muito, chorou a tristeza do pai, chorou a saudade do pai, tinha saudade até dos irmãos, apesar da indignação, aleluia, orava dia e noite, para que aquela mágoa fosse embora do seu coração, e hoje Deus mostra nessa palavra, tu tem mágoa no teu coração, alguém te causou algum mal, te fizeram chorar, te fizeram, aleluia, sofrer, mas hoje o Senhor te diz, tenha como exemplo, Jesus Cristo, e perdoa aquele que te fez chorar, pois a tua benção, aleluia, Deus só vai aumentar, segundo aquilo que você tem aprendido do Senhor, glória a Jesus, ah irmãos, vamos imaginar que dias difíceis José passou na prisão, com saudade do pai, sofrendo, chorando, glória ao Senhor, aleluia Jesus, esperando o dia da sua exaltação, e o inimigo não tem misericórdia de nós, ele luta constantemente, luta com a tua casa, luta com a tua família, luta na tua mente, glória ao Senhor, mas irmão, irmã, não desanima, pelas provas, pela luta, pelos desafios, não desanima, fica firme no Senhor, porque o Senhor, irmãos, ele jamais abandonará um filho seu, só que vai passar por algum teste, dependendo aonde o Senhor vai te colocar,
dependendo do que Deus vai te dar, dependendo do que já está traçado nas crônicas da tua vida, aleluia, levantar-se-á guerras, levantar-se-á espíritos contrários, levantar-se-á alguma confusão, mas creia no Senhor, não desanima, não abandona o que você já tem aprendido, espera no Senhor, porque o Senhor aparecerá com grande glória, e o nome dele vai ser glorificado. Glória a Jesus, santo é o Senhor. Até que o tempo passou, irmãos, e o Senhor mandou a fome na terra de Canaã, e os irmãos tiveram que vir para o Egito, porque segundo o sonho que Deus havia dado para o rei Faraó, iria vir 7 anos, glória ao Senhor, irmãos, e de fome na terra, mas antes destes 7 anos, seriam 7 anos de abundância, aleluia, e José interpretou o sonho do rei maravilhosamente, e o rei, irmãos, o colocou como governador daquela nação, aleluia, Jesus, e assim, irmãos, o Senhor exaltou José, aleluia, o colocou como governador do Egito, mas ele precisava, irmãos, ainda, aleluia, Jesus, de ter um encontro com os seus irmãos, e Deus transportou os irmãos dele até o Egito para comprar comida, e quando José, irmãos, teve com os seus irmãos, logicamente muitos anos havia se passado, ele se escondeu, não conversou com os irmãos no primeiro momento, porque o coração dele ainda não estava preparado, aleluia Jesus, irmão, irmã, Deus vai preparar o nosso coração para o dia de amanhã, para o dia em que algo necessário acontecerá, e tu precisará de uma preparação do Senhor, mas enquanto isso, vai fazendo o que Deus tem te dado, vai fazendo a vontade de Deus, vai servindo a Deus com alegria, se é na música, é com alegria, se é atendendo um culto, é com alegria, se é, irmãos, atendendo a porta, é com alegria, se é visitando quando, irmãos, é possível, é com alegria, aleluia, deixa para trás a mágoa, deixa para trás o que fizeram para você, e fica firme no Senhor, porque aquilo que o Senhor tem decretado, Ele cumprirá no dia em que já está decretado na tua vida. Glória ao Senhor Deus. E os irmãos vieram ter com ele, irmão. E ele, irmãos, clamou muito a Deus para Deus limpar o coração dele. Santo é o Senhor. E o Senhor mostra bem claro hoje que tem coração muito magoado no nosso meio, ouvindo essa palavra pela internet. Te fizeram muito mal, te machucaram demais. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Mas o Senhor vai colocar um emplasto, vai colocar um bálsamo consolador no teu coração e na tua alma. E aqueles que muitas vezes não te compreenderam, que te julgaram, aleluia, que te venderam, que te traíram, glória ao Senhor, que te fizeram mal, aleluia, terão que ver que o Senhor está contigo, está na tua vida, glória ao Senhor, que o Senhor não impedirá, aleluia, de acontecer, aleluia, aquilo que já está programado. Mas irmão, irmã, conserva-te na humildade, conserva-te no Senhor, aleluia, Jesus, conserva-te nos preceitos da graça e da doutrina. Os dias são muito difíceis na terra, e muitos estão abandonando o Senhor durante esta pandemia, glória ao Senhor, dizendo que a prova é muito grande, dizendo que a luta está muito grande, mas irmãos, nós temos o Senhor, e a sua promessa e a sua palavra, não desanime, glória ao Senhor, luta com a força que o Senhor te dá por esta palavra, luta com a força do Espírito Santo na tua vida, deixa para trás aquilo que passou, glória ao Senhor, põe no mar do esquecimento, e quando você for requisitado, abraça, aleluia, perdoa, sustenta, dá, aleluia, ajuda, não vira as costas, não fecha as portas, mostra o que está dentro de ti, mostra que a graça habita dentro de ti, a graça é perdão,
A graça é amor, a graça é misericórdia, a graça é justificação, a graça, irmãos, é a salvação da humanidade. Quem não tem a graça, irmãos, não tem felicidade. Quem não tem a graça, não tem amor, não tem misericórdia. Mas nós, irmãos, recebemos a graça do Filho de Deus, de graça, tudo por Ele. Favor imerecido, glória ao Senhor. E hoje está aqui esta palavra. Santo é o Senhor. A inveja está no meio do povo. Santo Deus. Basta o irmão prosperar um pouquinho, a inveja se levanta. Basta o Senhor dar alguma coisa ali, a inveja se levanta. Vamos derrubar nosso irmão. Vamos derrubar nossa irmã. Ele não pode prosperar, ela não pode crescer desse jeito. Se ele cresce, eu não cresço, por quê? Alguma coisa. Ah, irmãos, fica contente com a prosperidade do teu irmão. Fica contente com a prosperidade da tua irmã. Fica contente quando Deus prospera algo na vida do povo dele. E até mesmo aqueles que estão lá fora. O irmão e a irmã que tem consciência da graça e do exemplo de Jesus Cristo, glória ao Senhor. Ele fica feliz quando ele vê a prosperidade do irmão, tanto material quanto espiritual. Glória ao Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Os dias, irmãos, porque quando nós não vigiamos, estamos sujeitos, irmãos, a adquirir coisas que não fazem bem para a nossa alma, nem para a nossa vida, nem para a nossa carreira espiritual. Aleluia, Jesus. José não tinha culpa daquilo que Deus colocou dentro do coração dele. Aleluia. Irmão, irmã, você não tem culpa daquilo que Deus já tem colocado no teu coração. Santo é o Senhor. Ainda que você tenha chorado, ainda que você tenha se entristecido, o Senhor está na tua vida. E Ele te diz por esta palavra que Ele te ama e não vai te abandonar por nada na terra. Santo é o Senhor. Te fizeram bastante mal, e paga com o bem. Falaram bastante coisa contra, fala bem. Fizeram armadilha para você, glória ao Senhor, aleluia. Alerta quando você vê uma armadilha na vida daquele que fez uma armadilha para você. Tentaram te matar, aleluia. Pois virão até ti e você vai ajudar a salvar. Santo é o Senhor, glória a Jesus. Porque o dia de amanhã pertence a Deus. Santo é o Rei da Glória. José, irmãos, quando se apareceu para os seus irmãos, e eles viram, irmãos, que ele era o governador do Egito, caiu sobre eles o peso. Aleluia. Mas os irmãos já pararam para pensar que tudo é permissão de Deus. Se José não tivesse sido vendido pelos seus irmãos, talvez toda a nação de Israel ia morrer de fome depois, quando viesse a fome, glória ao Senhor. Tudo o que acontece na nossa vida tem um propósito de Deus. Hoje você não entende. Hoje você fala e reclama talvez e fala não tem condição. Mas fica firme com paciência no Senhor. Aleluia. Deus não faz nada errado. Deus não faz nada equivocado. Deus faz tudo perfeito. Ora o Senhor, busca o Senhor, se consagra e entenda que Deus, aleluia, está no comando da tua vida e no comando da obra dEle na terra. Se você e eu, irmãos, formos obedientes, se nós formos, irmãos, fiéis ao Senhor e à sua palavra, aleluia, a promessa que Deus nos fez é vida eterna no céu. Mas enquanto nós caminharmos na terra, o Senhor abrirá portas, o Senhor fará obras e fará milagres, e abrirá horizontes, irmãos, e nos colocará em lugares aonde nós nunca imaginamos antes, glória ao Senhor. Mas tem que estar dentro de nós a firmeza, a fidelidade, glória, aleluia, o desejo de servir a Deus todos os dias da nossa vida. Santo é o Senhor. Não culpa A, B ou C. Não, foi permissão de Deus.
Ah, mas se tivesse acontecido isso, acontecido aquilo. Aleluia. Faz das pedras que estão pelo caminho, aleluia, escadas para você subir com a ajuda de Deus. E quando você subir, lembra dos teus irmãos. Lembra da tua família. Lembra da tua condição outrora. E jamais negue o Senhor por causa da prova. Por causa que alguém te traiu, não nega o Senhor. Te traíram? Traíram o Senhor também. E Ele não deixou de fazer a vontade de Deus. Traíram o teu, a tua amizade, glória ao Senhor. Mas você fica firme no Senhor. Não se espelha no homem, porque o homem erra. Se espelha em Cristo Jesus. Ele é perfeito. O homem vai te decepcionar. O homem vai te vender no dia de amanhã. O homem vai falar hoje na tua frente porque está interessado em alguma coisa. Mas amanhã ele te vende. Mas o teu coração e o meu tem que estar firme no Senhor. Ajuda eu pregar essa palavra. Aleluia, Jesus. Esse mundo é tudo ilusão, irmãos. É tudo mentira. É tudo aparência. As moças, os jovens, os moços, os jovens. Aleluia, não se vendam. Hoje você tem um corpo bonito, uma aparência, aleluia, um futuro traçado por Deus, como José, e o inimigo vai se atravessar no caminho, querer apresentar outros pratos, mas ele é mentiroso, ele dá com a mão e tira com a outra, glória ao Senhor. Fica na simplicidade, fica no Senhor, espera tudo em Deus, não troca o que Deus tem te dado, que é esta graça maravilhosa, não se venda, não entra em situações que amanhã tu vais ter um grande aborrecimento, aleluia. José poderia ter se entregado para a esposa de Potifar, ele poderia ter falado assim, ó, os meus irmãos me venderam, meu pai certamente nunca mais vou vê-lo, eu estou aqui nessa situação por causa do dom, por causa do que eu contei, aleluia, o sonho que Deus me deu, eu estou aqui nessa situação porque eu amava meu pai, porque eu respeitava ele, porque eu obedecia a ele, ele poderia ter entrado uma revolta nele, glória ao Senhor, e falado, sabe o quê? Eu vou me deleitar mesmo, eu vou aproveitar, enquanto Potifar está longe, eu vou aproveitar da casa, da comida, pois eu tenho a sua senhora, mas não, irmãos, ele lembrou do que ele aprendeu na casa do pai dele. Ô mocidade, irmãos nossos, cada um de nós ouvindo essa palavra online, aqui nos Estados Unidos, no Brasil, na Europa, na Ásia, onde quer que seja nesta face de terra, não vale a pena o pecado. Não vale a pena 2-3 horas de prazer e de jogar fora a benção de Deus. Não vale a pena mentira. Não vale a pena trair. Não vale a pena enganar ninguém. Santo é o Senhor. Tudo que nós plantamos, nós vamos colher. Tudo que você está plantando hoje, querida irmão e querido irmão, colherás. Todos nós colheremos, planta com sabedoria, joga o teu pão sobre as águas, que daqui a muitos dias você vai colher. O que quer dizer isso? Joga, semeia com sabedoria, o que você quer para você, glória ao Senhor. Mesmo que te fizerem o mal, tu tens o dom de Deus. Tu tens a benção de Deus, tu tens o temor de Deus, tu tens a felicidade de ter o Senhor como teu pastor, e nada vai te faltar. Se não quiserem te saudar, você salda a si mesmo. Se não quiserem te ajudar, fica em paz, Deus vai preparar. Se não quiserem te entender, o Senhor te compreende. Ora, aleluia, Jesus. Hoje Deus vai fazer um movimento por esta palavra. Esta palavra vai voar, vai passar os oceanos, mas o que é teu vai chegar na tua mão. Deus te honrará, te justificará pela tua fidelidade. Santo é o Senhor. Vale a pena esperar em Deus, vale a pena chorar nas madrugadas, vale a pena ser rejeitado no ciclo dos amigos da escola,
Vale a pena ser zombado, mas quando Deus aparece para honrar um homem, uma mulher, um jovem na terra, o inferno tem que se calar. Deus te honrará e o nome dele vai ser glorificado. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus, glória a Deus. Então não desanime com a prova. Se o Senhor permitiu você passar uma prova, é porque Ele está te preparando para o dia de amanhã. Quem fala não para a prova ou reclama da prova, também está rejeitando uma estrutura para o dia de amanhã. A prova, ela sustenta e ela estrutura o crente. Não que o irmão vá pedir prova, não faça isso. Nem a irmã, não peça prova. Não, seja sábio. Peça misericórdia de Deus e força para suportar quando ela vier. E quando a prova vier, quando a calúnia vier, quando a perseguição vier, quando a porta fechada vier, quando a enfermidade aparecer, quando a luta vier, clama pelo sangue do Senhor Jesus e não ceda para os maus pensamentos, não ceda para o inimigo da tua alma. E fica firme no que tu tens aprendido. Se te oferecerem alguma coisa ilícita, não aceita. Se te ofereceram e você está pensando, está com dúvida, aleluia, checa agora o teu coração, que o Senhor, aleluia, por esta palavra, vai te responder aí. Aonde tem mentira, aonde tem engano, aonde tem falsidade, aonde tem coisa errada, Deus não está e não há prosperidade, querido. Aleluia. José preferiu ir para a cárcere, foi parar no calabouço, mas não desonrou Deus. Aleluia, Jesus, olha que exemplo maravilhoso. Foi parar no cárcere, mas lá Deus honrou ele, perante os carcereiros, perante os outros presos. E Deus mostra bem claro aqui hoje, nesta noite, para encerrar a palavra: você está num calabouço espiritual, numa guerra muito grande, aleluia, numa prisão, santo é o Senhor, até o sentimento de abandonar tudo, de desistir, e falar, não quero mais nada, glória ao Senhor, mas o Senhor hoje, por esta palavra, Ele te levanta, Ele te sustenta, Ele te anima por esta palavra, e Ele te diz, eu vou te tirar do calabouço, eu vou te tirar desta prisão, eu vou colocar um anel no teu dedo, eu vou te dar, aleluia, algo, santo é o Senhor, especial para a tua alma sobreviver os dias difíceis da terra. A palavra, ela é de cunho espiritual, irmão. O adversário quer matar a nossa alma, ele quer prender nós num calabouço, não quer deixar você tocar, não quer deixar você glorificar a Deus, não quer deixar nós pregarmos, não quer deixar nós anunciarmos, não quer deixar nós ser feliz na terra. Mas em nome do Senhor Jesus, seja feliz servindo a Deus na graça maravilhosa de Cristo Jesus. Tudo o que Deus já tem programado, o Senhor, irmãos, colocará tudo no lugar, no tempo certo. Glória ao Senhor. Não cairá, irmãos, uma vírgula e nem um tio. Apenas seja espiritual. Seja espiritual, glória ao Senhor, para rejeitar o prato maligno e para abraçar a palavra. Santo é o Senhor. Tenha como exemplo Jesus Cristo, o teu fiel Salvador. Glória ao Senhor. Receba esta palavra no teu coração, na tua alma, na tua vida. Glória, o que nos espera é vida eterna no céu. Até lá nós vamos lutar com esses espíritos contrários que quer tirar a nossa paz. Vamos lutar com o mal, vamos lutar, irmãos, para vencer, mas venceremos em nome do Senhor Jesus, porque já somos mais que vencedores. Alcançamos a graça e pela graça alcançaremos a vida eterna no céu. Aleluia, santo é o Senhor. E quando o irmão José foi exaltado, ele lembrou do Senhor.
Ele foi humilde o tempo todo. Ele continuou, irmão, servindo ao Senhor. Quando Deus te exaltar, quando Deus aparecer na tua vida, e vai aparecer por esses dias, pode escrever, por estes dias Deus aparecerá e fará uma obra, um milagre, e o nome dele vai ser glorificado. E o que ele espera de ti e de mim também é que nós continuemos firmes e fiéis, e que não negamos o seu nome. No dia da vitória, exalta a Deus. No dia da prova, considera, porque ela está te preparando para uma exaltação. Porque se Deus não prepara nós para uma exaltação, o adversário nos derruba no dia da benção. Santo é o Senhor. O irmão e a irmã que tem estrutura, nada derruba ele. A prova não derruba e também a benção não derruba. A falta de dinheiro não derruba, e também, irmãos, grande quantidade de dinheiro não derruba. A enfermidade não derruba, a saúde também não derruba. Santo é o Senhor. Se ele andar de bicicleta, ele dá glória a Deus. Mas se ele anda num carro zero, ele fala, foi Deus que preparou, eu não largo Deus. Santo é o Senhor. Se ele tem saúde para esbanjar e vender, ele dá glória a Deus, porque sabe que foi Deus que deu. Mas se ele for parar no hospital, lá ele vai dar glória a Deus. Ele vai dizer, não importa, daqui é para a glória, tudo é passageiro. Vocês estão entendendo, irmãos? E nós não pregamos a benção material somente, não. Nós precisamos comer, pagar nossas contas, servir a Deus, viajar. Mas o mais importante é alcançar a coroa da vida eterna. Se para você conseguir coisa material, tem que perder a coroa da vida eterna, então nunca terás nada material. Porque o que Deus quer para você é muito melhor do que benção material. Mas se você já entendeu a graça, entendeu a fidelidade, entendeu o que foi Senhor Jesus na cruz, aleluia, Deus te enche de benção na terra para potencializar você na obra, para usar de você como um vaso, para sustentar aquele que está necessitado, para viajar na obra, para atender o pobre, aleluia, para dar dinheiro na coleta, para ajudar onde quer que seja. Deus te potencializa, porque o diabo entende, esse aí com riqueza não cai, e com pobreza também não cai, aleluia. Quem entendeu a graça, irmão, não troca ela. José não trocou. Ele não trocou. Você está entendendo a palavra? Se Deus te colocar num lugar bem alto amanhã, pensa agora e para pensar. Você tem estrutura, irmão, irmã, para ter algo grande na terra? Será que tem ou não? Só Deus é que sabe, né? Nós não sabemos. Mas você tem aí dentro do teu coração um sentimento agora, nobre, na comunhão dessa palavra, para você conversar com Deus em espírito agora e falar, Senhor, me prepara para a vida eterna, me prepara para o dia glorioso de eu receber a coroa da vida eterna. Não importa o caminho, espiritualmente falando, o único caminho é Jesus Cristo, não tem outro. Mas aqui na terra tem vários caminhos para o Senhor colocar uma benção na tua vida. Uma faculdade, um trabalho numa multinacional, uma porta que você precisa que o Senhor abra, faz parte, irmãos. Nós não planejamos nada para pregar essa palavra. Santo é o Senhor, mas não troca. Vocês perdoam, eu vou acabar a palavra. Já faz 22 anos que o Senhor tem dado a graça de morar aqui nesse país. E eu tenho visto muita coisa bonita, mas também tenho visto muita coisa horrorosa. Irmãos que estão trocando a graça por causa de trabalho, por causa de dinheiro, por causa de tanta coisa. Não troca. Sirva a Deus no pouco e no muito. Santo é o Senhor. Se hoje você está aprovado, dá a glória a Deus e não troca o teu sentimento. Se amanhã Deus te exaltar como exaltou José e colocar na tua mão algo grande, lembra, foi Deus que deu, foi Deus que fez. E Deus anuncia por esta palavra, glória ao Senhor, Ele te exaltará segundo o que Ele encontrar dentro do teu coração.
tem fidelidade aí para com Deus, tem sinceridade, então te espera e guarda a palavra, porque não vai demorar muito tempo, o Senhor fará uma grande obra, aleluia. Considera o que o Senhor tem falado no dia de hoje, e não somente hoje, no que você tem aprendido nesta carreira espiritual. Santo é o Senhor, e mais uma vez, abraça aqueles que te maltrataram, dá comida para aqueles que vão vir pedir na tua porta. Santo é o Senhor. Ah, mas me fez muito mal. Não importa, o Senhor Jesus deu exemplo. Perdoa a todos e você vai ver o que Deus fará na tua vida. Não fala nada, guarda e espera o dia da exaltação, porque está chegando e não vai demorar muito tempo. Está chegando pelo correio, está chegando pelo telefone, está chegando uma anunciação, está chegando algo que você está esperando. Mas quando o Senhor colocar na tua mão, você vai lembrar desta palavra e vai lembrar: Deus é que fez, Deus é que faz, e só Ele fará. É a palavra, Deus seja louvado. Amém. Vamos agradecer a Deus em santa oração. Santo. Glória a Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Eterno Deus, Criador dos céus e da terra, agora voltados aos teus pés, estamos na tua presença, te agradecendo, Senhor, por tudo que tu tem feito em nossas vidas. Graça te damos, Senhor eterno, por esta preparação de mais uma vez estarmos aqui. Aleluia. Dentro da tua casa. Temos a certeza que quando chegamos aqui, já fomos recepcionados com a tua presença que já nos aguardava. Graça te damos pela força que tu deu ao teu servo, levantando na frente da tua igreja, dizendo: Deus seja louvado. Pessoa de Cristo Jesus tomou a presidência deste culto santo. Cantamos um hino de louvor ao teu nome, Senhor, e uma oração tu deu, Senhor, ao teu servo, elevando as nossas petições ao reino da tua glória, pedindo licença, passando no teu santuário e entregando as necessidades de cada um de nós que estamos aqui presencialmente e os que estão também assistindo o santo culto. E graça maior nós te damos, porque do reino da tua glória tu examinou o nosso coração, a nossa mente, a nossa alma, e mandou para nós esta... Aleluia. Santa e poderosa palavra, Senhor. Palavra relembrando de um homem chamado José, aonde estava sobre ele a tua escolha. E olha aqui, Senhor, como tu falou na tua palavra, quantos José estão aqui assistindo este santo culto hoje. E tu hoje apontou o teu cetro para nós, Senhor, e temos a certeza que do calabouço que é onde nós estávamos, a tua palavra nos resgatou hoje aqui nesta noite. Só nos resta abrir a nossa boca e te agradecer do fundo da nossa alma, porque vamos sair daqui alimentados por esta palavra, sabendo que José foi preso, José sonhou, José foi para o cárcere, mas de tudo isso, aleluia, Senhor, José virou um grande homem, um grande governador. A palavra cumpriu na vida de José, e hoje por esta palavra, nesta noite, tu nos anunciou, a tua palavra vai cumprir na nossa vida, Alamaia. Então te pedimos, dá-nos a graça de confiar na tua palavra e guardar ela dentro do nosso coração, que mais dia menos dias, como a palavra anunciou, nós iremos glorificar o teu nome. Dá mais um hino para nós louvar o teu nome. Não despede de nós não, aleluia, mas nos acompanha de volta para nossa casa. Tudo isso te pedimos e agradecemos em nome de Cristo Jesus, teu Filho, Filho do teu amor, o qual é bendito e vive por toda a eternidade.
Amém. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Aleluia. Deus seja louvado.